Oi pessoal, tudo bom? Eu estou aqui no início desse vídeo para dizer que vocês não podem assistir ele sem deixar o seu like e também a sua inscrição no canal, caso ainda não seja um inscrito, porque isso é muito importante, ainda mais agora que estamos chegando a 400 mil inscritos. Já deixou o seu like? Já se inscreveu no canal? Então agora, bora pro vídeo. Eu vou confiar em vocês, hein? Fala, bons gamers do YouTube! Hoje estamos aqui de volta para mais um vídeo e dessa vez estamos aqui para mais um Minecraft, exatamente. E eu trouxe comigo a Maria. Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Maria. Exatamente. E no Lucky Block Challenge de hoje, o que que nós vamos fazer? Lutar contra um ciclope infernal. Pronto, me desculpa, foi só pra dar um efeito sonoro no vídeo. Tem pra acompanhar aqui, ó, também a Lucky Block das Galáxias, doidona, uma carnezinha de Pula carneiro. aqui também. Pulei, sou muito bom no parkour. Na verdade, não. Acho que eu errei o pulo. Foi um errinho básico. Ai! Ai! Galaxy Gás, meu Deus do céu, o que que é isso, minha gente? É um gás galáctico. Legal, bacana, empolgante. Maria, toma. Não, obrigada. Consegui uma bota. Nossa, deixa eu ver. Rosa Pink, toda barbizinha. E ela é muito rápida, olha. Deixa eu ver, Na tá aqui verdade, não é pra muito mim rápida, testar. não, é mais ou menos, não. Deixa eu testar, por favor. Não sou burra nem nada, Ah, não, meu amor. por favor. Tá bom, tem uma coisa melhor. E olha só. Não, não testa em mim, por favor, meu amor. Não testa, tá bom? É sério, obrigado. Agradeço. Deixa eu colocar aqui. O Só eu quê? posso testar em você. Consegui um Lucky Bow. Me faltam em flechas. Para de ser chata! Eu vou te matar, entendendo? Não tava brincadeirinha, não. Deixa eu te dar uma flor, agora não vou dar mais. Engraçado. Engraçado que me chama faixa na cama, sua boca parece uma escama fedida. Uma escama de nariz. Seu nariz cascando tudo. Seu nariz todo saindo a pelanca. Não ligo porque eu tenho enderpeel. Eu também tenho maçã do capiroto, Me maçã normal. inventou. Oh, Oh, isso me daqui dá uma coisa muito inventou. legal. Visão noturna, resistência, respiração aquática. Pessoal, eu quero que vocês deem assim um fora muito grande na Maria. Deixem aqui nos comentários. Eu perguntei. Não, também não. Sim, todo mundo deixa. Eu perguntei, Maria. Para de ser boba. Tá bom, na hora que. Ai, não vou falar mais nada. Você é muito escroto. Já perdeu. Gaguejou, perdeu a moral, meu amor. Não, não vou falar mais nada. É porque não tem o que falar. Tá pensando, daqui Então, 2 horas galera, eu ela vou ficar fala. quieta até o final do vídeo. Valeu. Não vai, não. Não vai, não. Pronto, dificultinho 1. Oi, meu anjo, tudo bom contigo? Gasta a garganta, meu amor. Agora fala sozinho. Vai falar, querida, que eu vou me mutar e tu vai falar depois. Ah, tá bom, tá bom. Ah, mas eu quero ver o que que tu vai falar. Vai sair besteira atrás de besteira. Quê? Consegui uma espada com 2.500 de dano. Não testa em mim, é sério, por favor. Que senão eu vou ficar Ai, também nunca te lagado pedi igual nada, uma então. Por potranca. favor, usa um minho. Eu te dou uma dinamite. Tu testa em mim. Não, eu testo em você só, então me dá a espada. Não, eu te dou a dinamite. Não. Ô Maria! Baita sem graça você mesma. Fica testando nos outros, acha bonito pra cara. Parece que o jogo vai virar, meus amores. Parece que o jogo vai virar, morecos. Lá, lá, lá. Maria! Cheguei! Beijos. Mas ué. O mundo dá voltas. E numa dessas a gente se encontra. A tua espada me deu regeneração. Tá, ao menos você morreu. Eu tô com Regeneration 3. Que engraçado, meu Deus. Oi, Lucky Chicken. Matei você. Mas pode ser engraçado, eu tava no circo, meu amor. Aham, você não tá lá? Te vejo todo dia. Uma mula andando lá em cima da corda. Ai, nossa. Coisa aqui. Quer uma ajuda? Não preciso, eu morro. Ah, tá. Eu ia te dar uma ajuda assim, bem básica mesmo. Talvez 2 ajudas. Talvez 3.
Mas eu acho que não vale a pena desperdiçar. Ô, Dona, você sabia que, tipo assim, que um cavalo, ele, tipo assim, eu não sabia que eles testam em cavalo mesmo, tipo, coisa de cavalo, sabe? Tipo, coisa de, 300 cavalos. Eles pegam 300 cavalos mesmo, sabia qual a conta? Ah, legal. Eu também não sabia. De achei um carro. Muito interessante. Mudou a minha vida. Ah, vai que a galera quer saber. Assuntos interessantes aqui no ar. Super interessante. Acho que eu vou criar um canal no YouTube. Interessantíssimo com Maria e Thumber. Exatamente. Se quiserem, deixa aqui nos comentários. Ô demônio! Na verdade, não é um demônio, não. O demônio está nos esperando. Lá em cima. Ai! Ai, meu Deus. Que jogou isso? Em mim, né, meu amor? Deve ter jogado em mim. Eu não joguei nada. Caiu o bagulho de TNT. Sem querer usei. Que bosta! Você é uma burra mesmo, meu amor. Eu ia colocar meu Lucky Block e eu coloquei o outro. Eu vou abrir meus Lucky Blocks longe da Maria, porque eu sei que não dá mais pra confiar nessa menina, não. A bicha tá muito atrevida, não tá dando certo a nossa amizade, tá, Maria? Eu quero cortar relações aqui. Tá bom. Cortei relações. Eu acho bom tu ficar bem longe de mim, que vai ser melhor pra ti. Não quero, não. Ah, mas tu vai ficar bem longe mesmo. Já tô aqui tá no bom. Meu canto, bem de boa. Ela nem sabe o onde burro eu tô. Do Shrek. Que tem você? Cala a boca. Ai, como eu estou bem. Quando, quando eu matei o burro do Shrek, ele falou, oh shit. Nossa, que hardcore que ele é. O que quer dizer isso, Tami? Não. Eu sei o que quer dizer isso. Oh! Oh, shit! Ai! Pronto, agora eu tô lagada aqui, agora que eu entendi o que, que é isso. Tu tá lagada, meu amor? Agora que... Nossa, tua maldição ficou pra mim. Não, você que é lagadona. Você que é a mais bugada de todas. Ai, ridículo. Agora eu tô lagada, seu ridículo, desgraçado, caguento. Fica aí lagadona pra te ver o que é bomba dois. Vou reabrir aqui, Jesus, que não tá dando não. Alguém me ajuda que tá nada. Eu já terminei de fazer tudo aqui tá que eu precisava. Oi, meu amor, voltei. Ah, voltou já. Tudo bom? Não bate em mim, por favor. It's the darkness. Oh, não, Tommy. Caraca, cara. É aquele ditado, né? Se me atacar, eu vou atacar. Ah, mano, com a espada não, que eu te deixo tudo lagado pra te cortar o vídeo de novo. Cala a boca! Que é melhor pra ti que eu vou dar na tua cara. Olha só, deixa eu falar pra vocês uma coisa importante. Eu não preciso fazer armadura nenhuma, né? Porque só com esse Galaxy Helmet e também essa Lucky Chestplate, eu já fechei minha armadura. Eu tô com assim, ó, tudo bem fechadinho. Tão vendo como esse capacete faz milagre? E Maria, eu acho que eu tô pronto. Eu também tô pronta. Sério que tu tá pronta? Tu nunca devia estar pronta, porque tu não é pronta. Ai, pai! Ah, tu me deixou todo lagado, mas eu quero arrebentar tua cara agora. Eu vou lagado te perseguir. Corta o vídeo de novo. Não, eu vou cortar tua cara em lâminas, meu amor. Vem cá. Vem cá. Eu já nem vou querer agora. Você é uma falsa escrota, escrota de outro mundo. Vem cá, vai ficar lagado agora. Tu vai ficar... Eu demoro 1000 anos pra te acertar, mas quando eu acertar, tu vai ver... Ai, a galera vai xingar. Falei, eu jogo 10 FPS, tu tá falando de quê? Pronto. Já fiz aqui o que a Maria tava merecendo. Tô no meu cantinho aqui agora, bem de boa, de novo. E vou voltar lá pra pegar. Já não laguei, eu não laguei, não. Trouxa. Não lagou. Não. Oh, não, não, para. Não, mas para. Vai lagar. Mentira, laguei sim, laguei sim. Ai. Oi? Eu laguei! Lagou. Agora eu laguei meu pia. Ah! Ai, como eu tô bandido. Ai. Perfeito, eu comi minha batatinha e vou spawnar o mob. Tá bom? Tá bom. 3, 2, 1. Vou spawnar, Maria. Ó, o ciclopezão doido. Não vale com essa espada, tá? Ui! É eu jogando as minhas grandes ferramentas explosivas. Maria, deixa eu testar isso. Galaxy Boom. Ui! Ui! Acho que não foi uma boa ideia, pessoal. Eu não vou mais testar isso, não. Desculpa. Eu me caguei de rir porque
foi muito engraçado. É, foi mesmo. Oi, esse bicho é forte. Ai, meu Deus! Eu dropei um ice fish. Cadê o outro? Tem outros olhudos perdidos por aí, não? O outro também morreu na explosão, será? Olha a explosão! Quando ela bate com a bunda no chão. Cocôzão. Eu não faço cocô. Ah, eu só faço isso, ó. Também, não, pô, tô um escroto de merda. Pessoal, vou deixando esse vídeo por aqui. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Caso vocês gostaram, deixe seu like. Se inscreva no canal, caso ainda não seja inscrito. Ative o sininho das notificações pra não perder nada. Me segue lá no Instagram, que é uma rede social que eu tô mega usando. E também lá no Twitter. E cara, se inscreve no meu canal. E se inscreve com o canal da Maria. Um beijo, um queijo e até os próximos vídeos. Tchau. Maria, para, deixa eu finalizar. Fui.